eu odeio o... aquele vídeo que viralizou meu que vídeo? um vídeo que viralizou meu que fala que eu gosto de bandido com o bolsonaro até postou lá no Instagram dele que fala ela gosta de bandido é um vídeo cortado onde eu falo que eu não vi tem isso. dois tipos de cliente o cliente que mente para advogada e o cliente que fala a verdade eu prefiro mil vezes o cliente que fala a verdade, que é o bandido que eu falo. Porque é horrível você advogar para uma pessoa, você chegar lá e ela mentir para você. Não, não Você não tem que uhum. mentir. Eu tô aqui pra te ajudar, cara. Entendi. Eu tô aqui como sua advogada. Eu vou te ajudar nos termos da lei. Então, nesse vídeo, eu falo. Eu prefiro mil vezes os bandidos. Que eu chego na delegacia e falo: é, doutora, me lasquei. Agora a casa caiu, não sei o quê. Eu prefiro mil vezes do que pegar cliente dando um de coitado mentindo pra mim. Aí a mãe vem chorando. Não foi meu filho, foi o amigo dele. Meu filho não tinha agora E foi o filho dela, entendeu? Uhum. Então, eu prefiro chegar lá: doutora, foi o um meme aí. E agora, eu digo, agora, meu filho, é esperar, a cadeia. Porque é o óbvio, entendeu? E tem cliente que ainda insiste em mentir pro advogado. Não, doutora, foi forjado, não sou eu, não. E olhando pra cara do ser humano, sabendo que foi ele, sabe? Hum, Mas eu... ele não quer que a mãe saiba, não quer. Eu já, te, eu já contei pra mãe de cliente meu. Ela mentiu não, meu filho, falou, eu digo, ó, vou falar uma coisa pra senhora, foi ele. Ele tá mentindo pra senhora e é pior. Eu acho melhor a senhora saber a verdade e aceitar que o seu filho tá preso, pagando por algo que ele fez, do que ele ficar mentindo a senhora e a senhora achar que ele tá preso injustamente. Uhum. Não é melhor, meu vezes? Aí eu cheguei lá e meu cliente, pô, doutora, escutou pra minha mãe, eu falei. Ah. Mas olha aqui, eu acho que no fundo, toda. A, a gente sabe o filho que tem. Sabe. Né? Só que a gente sabe, não quer aceitar. Sabe. Mas o mal de mãe é culpar só os, os amigos, do... entendeu? É. O meu filho, eu já sei quem é ele, os dois. Então eu sei a capacidade de qualquer coisa deles. Não é adianta botar pra amigo, não. Porque eu, eu sou muito moderna, eu sou moderna e, e quando eu não quero ser moderna, eu sou muito antiga, a moda antiga. Então meus filhos sabem lidar muito comigo. Eu converso muito. Se eu não conversar, ele já sabe que eu tô largando de mão. Eu Entendi. já falo para eles, eu falo, ó, não pensem em fazer merda, porque tudo que vocês quiserem ou pensarem em fazer na vida eu já fiz. É, é, e eles, eles olham assim, eu, eu sou a mãe que fica enfiada no meio dele, dos amigos dele, gravo eles, converso, eles contam as coisas que aprontou, das namoradinhas, de tudo. Eu sou super moderna, mas quando eu quero ser chata, não tem quem aguente. Entendi. Esse já eu tava no quarto e eu, uma risada, uma risada de que diabo é isso nessa casa? Três horas da manhã. E eu fui, né? Eu Acho eu achei que ela acha que eu não tava em casa. E eu fui, bater na porta. Quem tá ele? Branco. Eu digo, quem tá aí, menino? Ele, ah, os meninos. Ele não bebe, nenhum dos meus filhos bebe. Eu abri a porta, quatro cervejas aqui, três aqui. Eu digo, que diabo é isso? Quando eu virei, quatro menininhas sentadas <laughs> aqui, assim, tudo beba. Eu digo, ah, seus amigos. Aí eu falei assim, eu não vou fazer vergonha pra ele, porque na minha época, quando a minha mãe fazia vergonha, era pior do que eu apanhar. Eu olhei pra eles assim e falei: querem uma pizza? <laughs> ah, mas ele não tava fazendo nada, só tava em casa conversando. É, ele tava de castigo, aí como ele não podia ah, sair, sim. os amigos foram até ele.